Tá, agora a gente vai pra 10. Engraçado vocês falando que parece Mario Kart, mas até o tu é igualzinho. Tem contagem regressiva pra começar o negócio. Os caras fizeram 100% em cima do Minecraft. Já pra pensar que eles devem ter pegado alguma pista removida e tacou aqui? É possível, não? De novo você, cara? Já falei que não tenho inveja disso aí, não, cara. Já te falei. Boa, boa. Tá, eu peguei a estrela e foda-se! Não aconteceu nada. O cara é gordo. É engraçado porque ele é gordo, né? Tá, ok. Cara, o último chefe normalmente é o Bowser, cara. Esse aqui não tem cara de ser Bowser. É um Charin Chuck! Legal! Ai, moleque. Cara, não, peraí, esse aqui ficou legal, gente. Próxima live faz de madrugada pra receber donate do Golart. É, cara. Aí vai ser bom. Nossa, fácil pra cacete. Eu gostei que foi no Charin Chuck, mas vocês viram que aquele é azul também? Ele aqui é azul e no Super Mario World ele é verde. É bem bizarro, é tem uma coisa que ninguém nunca vai descobrir. Por que que o Charin Chuck mudou de cor? Nossa, tem fase 11 ainda, não lembrava disso. Nossa, isso aqui parece fase do Mario Kart. Vocês vão ter que concordar. É, erra na paleta. Engraçado, né? Que você pode ver nos créditos do Mario World, ele tá azul. Inclusive. É a mesma cor, é a mesma textura. Tipo, eu reconheço porque eu caía muito nesses buracos. Eu ainda gravei com o Abel Mario Kart. Nossa senhora. Mas se você for olhar pra uma visão mais aérea, você vai ver que é bem feia como é que foi montada essa fase. Nossa. Enfim, até agora eu daria deixa eu ver. Acho que uns 6,5 barra 10. Uns 7 barra 10, vai. Acho que eu daria um 7 barra 10. Tá, tirando isso aqui, eu daria um. Eu daria um 7,5 se não fosse essas rampas que horrorosa. Eu daria um. Mario Kart barra 10. Um 7. Mario Kart barra 10. Mas um Mario Kart ou um Super Mario Kart, meu? Você tem que botar na balança, né? Jogo que vem com. É, se vier. Se ele realmente vem com acessório, beleza. Tá bom. Ele vem praticamente de graça, não é? Aviso. Apesar do esporte vir com Wii, é muito foda.
Acho engraçado que o eSport é um dos jogos mais vendidos do mundo. Mas claro, porra, o Wii é um dos videogames mais vendidos do mundo e vinha com... e o eSport vinha com ele. Não é justo. Tetris vinha com Game Boy? Caraca, você não sabia não, Bot, você lançou a brava. Isso me faz lembrar que Guitar Hero devia vir com a porra. Sim, porque a guitarra do Guitar Hero não vem com a guitarra, não vem com o Guitar Hero. E não vem, simplesmente foda-se você. Mas dá pra jogar no controle, né? Ah, mas mesmo assim, né? Se você comprasse a guitarra, tinha que vir um jogo. Se foda e compra instrumento. Mas, tipo, não dá pra jogar. Realmente não dá pra jogar no controle, né? Então, aquele negócio, se der pra jogar no controle, eu acho que tinha que vir na guitarra, o jogo, pelo menos. A parte do Guitar Hero 4, a guitarra virou obrigatória. Nossa, que frufru, né, mano? Os caras vendem o jogo e vendem a guitarra. Os caras vendem o jogo e a guitarra, pra você ver. No crack de vídeo. Já volto. Nossa, ele subiu explodindo. Ah, é porque ele tem uma segunda forma. Tá. Mas, cara, boss de Mega Man, é. Cara, é. Pensa só, ficar com uma bazuca no ombro por uma hora. E provavelmente usando um olho só, né? Porque você tem que fechar um olho pra poder mirar. Eu acho, eu tô deduzindo isso. Não deve ser muito legal. Se ela for pesada também... Ih, se for pesada, você vai ter que botar no joelho, tá ligado? Enquanto você fica sentado. Ai, ai. Cara, mas eu achei muito legal esse negócio do chat ter funcionado. Do super chat. Super chat não, do donate. Porque aí, o Mercado Pago ele também aceita PayPal e cartão de crédito. Então, dinheiro pra mim do mesmo jeito. Olha só! Mano, tirando isso. Amo e odeio o encanador italiano. Ele está a tirar super scopes.